Eu e meu amigo The Legend decidimos morar no céu do Minecraft, o Aether. O único problema é que a gente foi logo louco e decidiu jogar no hardcore. E se não fosse o suficiente, eu decidi hoje fazer a nossa primeira casa. Mas o que o The Legend esperava é que a nossa casa vai ser basicamente na ilha do boss final. Basicamente o pior lugar pra se morar. É a mesma coisa que você fazer uma casa em cima de um vulcão que tem erupção o tempo todo. Mas por que não, né? Se você quer ver como isso ficou, vê o vídeo até o final, que essa série tá muito boa, sério. Deixa isso pra lá, eu queria conversar com você, mano. Delete, eu tô triste. Por quê? É que tem que tomar um cuidadinho que eu tô falando, né? Porque como você tá ligado, Delete, a gente tá praticamente quase uma semana já sem vídeo de Aether, mano. Nossa, LG, e não foi farta de tempo, velho. Que eu falei pro você, LG, vamos gravar. Não, mentira. O Delete tá de total parabéns, que pra ele, realmente, ele conseguiu se organizar. Quem tava falhando, não tava conseguindo, era eu. Então, desculpa aí. Mas, Delete, eu vou te dizer uma coisa. Se o povo... LG, galera, ele não vai falhar agora. Isso aí. Se o povo apoiar, Delete, a gente posta todo dia, pode ser? LG, todo dia, velho. Tem que postar todo dia. Eu tô dormindo cedo, acordando cedo pra organizar o horário, LG. Vamos todo dia, vai. Tá. Delete, quer saber? Eu tenho uma coisa pra me redimir com todo mundo e com você. Ah, mas você não vai fazer a mesma. Mano, nós tá brincando de Matrix aqui, né? Faz o seguinte. Cadê meu coelho? Isso que eu ia falar. Pega seu coelho. Eu não sei onde que ele tá, véi. Tem que achar. LG é seu. Vem, Nuvem. Ó, já foi uma. É um hit só. E já foi duas. Delete, não pode moscar, porque tem que lembrar que nós está no hardcore, tá, Delete? Nós está no hardcore. LG, é a primeira vez que eu jogo no hardcore de verdade. Delete. Corta isso aí, na verdade. Mas por quê? O quê? Tu já começou a jogar e perdeu um mapinha, Delete? Você quer assumir alguma coisa aqui? Delete, ache seu coelho, Delete. Ache seu coelho, que a gente precisa andar, Delete. Mano, cadê o Flávio, véi? O nome dele era Flávio? Flávio, eu dei o nome pro meu? Eu sei, mano. LG, eu perdi mesmo, véi. Ó, Delete. Achou o Flavinho? Não, mas eu acho que você pode estar, ó. Vem pra cá. Eu vi que tem uma descida aqui na nossa ilha que eu não sabia antes. Ah, mano, deixa eu ver. Levei um chega pra lá, Delete. Flavinho, cadê o Flavinho? Aqui! Mano, ah, não, mão veia. Achou? Mão veia. Delete, calma aí que eu vou achar, Delete. Pô, nós não tinha colocado ele dentro de um buraco, velho? Não, Delete, isso foi quando a gente foi minerar. Agora nós já tá na liberdade aqui, ele tá por aqui. Mano, tão canguru. Nossa, eu ouvi um choro de algum bicho. Credo, velho. Mas, gente, já era. Vamos fazer um funeral pro Flavinho. Não, mas vai achar o Flavinho, calma. É que pra eu te levar pro local que eu queria te mostrar, a gente precisa dele, entendeu? Eu tô achando que o LG perdeu. O coisa dele e tá pegando o Flavinho pra ele, velho. Ué, se esse aqui é o seu, porque você não reconheceu ele pelo olhar dele? Ah, os bichos é tudo igual, LG. Você acha que minha mãe reconhecia eu e meu irmão? Cara, mas vocês são gêmeos, né? Então, os bichos é igual também. Pera, eu achei. Cadê? Eu engasguei com o ar. Aqui, achei eu pelo mapinha. Ah, tô vendo você. Nossa, o Flávio tá aqui embaixo, eu acho. Como que eu vou descer? Ah, é, Flavinho. Pula, Delete, antes que ele caia no Void. Meu Deus, tô com pouca vida, LG. Ah! Tem embaixo da árvore. Meu Deus, tô com três coração. Calma. Atrás! Calma. Pega ele, é mais importante que tá vivo. Nossa, Lia, mas que é hardcore, velho. É hardcore, né? Peraí, esqueci, calma lá, né? Como que pega? Flavinho, olha, Flavinho, não faz mais isso, viu? Mano, Delete, foi trabalheira, né? Mano, LG, você é meu herói, velho. Delete, aqui, ó, Delete. Eita. Nossa. Mano, eu pulei pra cima e quando eu olhei, tinha o coitado na minha cabeça. Eu achei que era aquele bicho voando, velho. Não, Delete, agora está na hora da minha grande surpresa pela nossa volta aqui no Aether, cara. Ó, vem pra cá. Vamos pra aquela ilha lá. Cuidado, Delete. Não tem problema. Bala, segura o espaço. Ah, é. Verdade. Eu tinha esquecido. Não vai pra outra ilha mesmo? Sim, nós vamos pra ilha do ladinho aqui, ó, Delete. Que a gente vai chegar num local pânico. Cadê você? Tô porzando. Porzei. Nossa, LG, olha como que sabe, é bonita, velho. Qual? Essa aqui, onde eu tô aqui, ó. Delete, você já tinha gostado dela, você deu um nome pra ela. Você não lembra? Não, mas eu não sabia que caía partícula, velho. Mó bonito. Delete, eu separei uma surpresa pra você. Vem pra cá. Por sinal, você lembra qual nome que você deu pra essa árvore? Mano, não lembro. Mano, Delete, como a gente ficou muito tempo sem gravar, faz sentido. Mas eu quero que todo mundo que assiste série de Aether aqui comente o nome da árvore pra gente lembrar. Porque, Delete, a surpresa de hoje é pânico. E na fase LG? Ó, ali tem uma dungeon de um boss, tá vendo? Mas você não falou pra mim que não ia enfrentar a boss logo hoje. Calma. Porém, pra esse lado, tem uma coisinha que a gente havia achado antes. Cadê? Era onde mesmo? Nossa, olha aquela ilha lá, velho. Redondinha no fundo, que bonito. Delete, aquela ilha redondinha que tá carregando quase nada é onde a gente vai morar. Mano, mas
vai morar numa esfera, LG? Dret, você não gostou da árvore amarela? Gostei. É uma ilha de árvore amarela. Olha de cantinho ali, gente. Ó. Mano, como que nós vai chegar lá, sendo que a gente tem que subir bem alto pra ir planando? Lá tá mais alto, LG. Dret, nós vamos pra aquela ilha e depois pra aquela ilha. Mas vamos fazer o seguinte. Primeiro de tudo, vamos atrás de pegar nossos itens, tá bom? Então vamos voltar pra casa, vamos pegar nossos itens, vamos pegar um montão de madeira que a gente vai precisar de tudo. É, basicamente a gente vai começar do zero ali, né? Tipo, fazer a casa certinha agora. Uhum. Pegar o que é útil ali. Ali vai ser a nossa... Né? Não, vamos tentar pegar tudo nesse desse, não dá tudo bem. Mas a gente vai fazer a nossa casa ali e a gente vai viver lá, na Ilha de Ouro. Mano, eu gostei da ideia, LG, tô empolgado. Não, mano, quando eu vi aquela ilha, eu não sei se eu falei no vídeo, mas eu sabia, mano, o Delete vai amar morar lá, tem que ser lá. Mano, é uma ilha redondinha, velho. Oi, você já tem uma ideia do que a gente vai construir lá, LG? Delete, a ideia eu tenho, mas eu procurei 1 milhão de referências na internet e não achei nada parecido. Eu quero um castelinho, mas tipo assim, eu sei que tem castelo na internet, né, que eu não achei o castelo que eu queria, no caso. Você não achou um castelo que combinasse com o formato da ilha, é isso. Exatamente. Nossa, mano, tentei voar aqui pra acertar o bicho, mas não funcionou. Opa, foi seu. Drat. Boa. Ah, eu pulei à toa, é isso. Ó, vamos começar assim, Drat. Pega tudo que couber no seu inventário. Peraí, vamos quebrar o baú que é mais inteligente, né? Mano, pior que não tem muita coisa não. Achei que nós tava com um baú duplo cheio de coisa, velho. Tem mais pedra, tem mais lixo aqui do que coisa boa, gente. Drat, tudo aqui é útil, essas pedras aqui vai ajudar pra fazer uns castelinhos. Vai fazer esse castelo com o carro, com essa pedra aqui? Mano, sai com tudo, sai com tudo. Boa. Não gasta não, que é cara. Vai, vamos. E Drat, se você olhar, tem nuvem rosa e nuvem dourada também, né? A gente pode buscar depois, cara. Olha, gente. Oi. Eu ainda tô preso. Como que a gente vai fazer pra ir lá, velho? Drat, mano, é tranquilo, cara. Ó, pensa comigo. A gente vai planando e se der tudo errado, nós faz um MLG no mundo normal. E eu não sei fazer MLG não, LG. Mas o coelho ajuda. Por que nós não vai naquele templo amarelo, sobe lá em cima dele e dele nós pula na ilha amarela? Porque lá tem um boss perigoso que a gente não consegue matar. E eu não sei se ele vai ser ativado só pra gente chegar perto ou se a gente vai ter que entrar na ilha. Então, acho que o correto é a gente só planar até lá. E não é tão longe, você acha que é? Ó, Drat, cadê você? Olha aqui pra mim. Tá vendo aquela... Ó, a ilha do meio, aquela baixinha ali? Sim. Vamos até ela, depois a gente plana na outra. Ó, vem aqui, ó. Acho que a gente pode correr aqui onde eu tô. Eu acho que eu vou deixar você ir primeiro, porque eu tô meio perdido, velho. Drat, aqui, ó. Pode vir, Drat. Não, tô indo. Ali dá. Ali, ó, Drat, ali dá. Só segurar o espaço que ele dá. Ah, não precisa ficar clicando, né? Só ficar segurando. É. Só que eu não sei se o coelho aguenta pra sempre. Então, ó, vamos chegar aqui e vamos parar, tá ligado? Na tranquilidade, no esqueminha, malemolência. A gente aproveita e a gente explora essa árvore que eu já queria explorar em outro momento. Ah, LG, tô conseguindo. Mano, essa árvore aqui é bonita, Drat. Vem cá, tô pegando a árvore bonita. Mano, pior que a folha dela parece um bloco sólido, né, velho? E solta partícula também, né? Todas as árvores que soltam partícula, velho. Pois é, né, cara? Tá, Drat, peraí, deixa eu pegar algumas pedritas aqui. Drat, você pegou uma maçã branca? Oxi, white apple, é maçã branca mesmo. Pega uma aqui, come. Já peguei, peraí, vou fazer uma ponte aqui, Drat. Ai, meu Deus! O que aconteceu? Não come, a maçã envenenada. É envenenada? Você tá bem? Mano, minha vista ficou vermelha, LG. Verde. Fica parado até passar então. Passou? Não, tá meio verde ainda. Tá, vamos esperar você ficar bem pra nós. Aí, passou. Passou tudo, Drat. Agora é fácil. Não come essa maçã, velho. Eu vou comer. Joga fora, dá essa maçã aí. Eu vou comer, esse curioso. Mano, nossa, gente, vai passar mar. Não, vai dar tudo certo. Pô, tem uma moa ali, velho. Não, deixa as moas por enquanto, que essa aqui pode ser venenosa, a gente não vai conseguir ir. Pô, dá pra voar na moa? A gente não vai conseguir fazer nada. Cara, não sei dizer, mano. Mas, Delash, olha só, estamos super perto da Ilha Pânico. Caraca, ela é redondinha mesmo, mano. É, parece que tem umas outras bolinhas dentro dela, né, velho? Ó, vamos por ali, que por ali parece mais perto. Beleza. Delete, na real, antes de a gente ir, olha isso daqui. Você tá vendo essa entrada na caverna aqui? Falou, LG. Não! Volta! Tá vendo aquele olhão lá que tem no fundo? Ele é um boss. Poxa, é um olho mesmo. Delete, ele é um boss e a gente nem consegue chegar perto dele agora. Delete, você tem um bicho em você. Mano, esse boss, a gente não tem a mínima chance contra ele agora. A gente vai ir no próximo episódio atacar ele, Zé. Olha, LG, mas quantos boys tem aqui, velho? Bastante. Eu nunca joguei esse mod, você tá ligado, né, mano? Todo lugar onde nós vai tem boys. Então, um inscrito comentou pra mim que tem uma certa ordem dos bosses. O primeiro é aquele da pedra e depois tem uma torre de prata e depois a de ouro. E nós vai seguir a ordem? Acho que sim, né? Legal, né? Ah, vamos seguir a ordem, então. Ó, Delete, agora vai ser um pulo arriscado. A gente vai ter que sair daqui pra lá. Pera, na Ilha Redonda? Você acha que não dá? Mano, se você falou que dá... Nós paramos naquela arvrinha lá. Não, eu acho que dá, LG, vai. Yo! Deixa eu ver... Drat, não dá não, vamos parar na arvinha. LG, não dá não, LG. Para na arvinha aqui, tá bom? Eu não, eu tô indo, eu acho que dá sim. Drat, se tu cair, não tem como voltar, Zé. Não, para na linha aqui, Drat, confia. Tchau, LG! LG tá com medo. Você vai ficar triste se eu cair lá embaixo, LG? Você já foi lá, você foi no negócio aí, eu tô vendo já. Não, mas se eu caísse lá embaixo, você ia me resgatar? Drat, por mais que você caísse e morresse, entendeu? Eu não tenho o que
fazer. Que morreu, o Quen ia me salvar. Delete do céu. Que lugar lindo. Esse aqui é o lugar mais lindo que eu já tive, cara. Olha isso, mano. Tem as vistas desses templos ainda, LG. Delete, se eu morrer, você pode me enterrar aqui? Você não vai morrer, LG. Não vou deixar você morrer. É que aqui é muito bonito, mano. Olha, eu quero aquela nuvem rosa depois, mano. Mano, a gente não pode desmatar muito aqui. A gente vai ter que manter a beleza natural desse lugar, LG. Se a gente quiser tem construir... Tem que ver se dá pra replantar também, né? Verdade. Mas mano, não tinha pegado uma sapling? Será que dropa sapling aqui? Bom, Delete, aqui vai ser a nossa base, mas eu acho que tem uma coisa pra eu te mostrar. O quê? Aqui não é o local seguro. Por quê? Vem cá, vem cá. Ó, tá vendo aquela parte de pedra ali? Vem cá. Ah, não. Ah, não, LG. Delete, eu vou deixar bem... Cadê você? Não clica nele. Como assim não clica? Você vai entrar? Delete, esse daqui é o templo do Deus do Fogo. Ou, melhor dizendo, o Deus do Sol. Eu, se eu não me engano, esse aqui é o boss final daqui. Então, acho que você já entendeu o que acontece se a gente chegar perto dele, né? Pera, você escolheu o boss final pra nós morar em cima dele, é isso? Mano, eu vou ser sincero com você. O primeiro ponto parece uma ideia burra, né? Mas é que, Muito burra, gente. Ele é tão lindo, Delete. E eu não tenho medo. Eu não arriscava. Não, velho. Nós tá no hardcore, LG. Você tem que ter pensado duas vezes, viu, velho? Exatamente. Estamos no hardcore. A gente só tem uma vida. Olha, LG! Eu caí na nuvem. Para na Elinha. Meu Deus. Meu Deus do céu. Tá entendendo, né? A gente só tem uma vida. Tem que fazer valer a pena. Vai, sobe aí. LG, eu não consigo. Você vai sair. Vê se você sobe. Boa. Vai. Graças a Deus, velho, tô sarvo. A gente não gosta dessas nuvens, não, velho. Tá entendendo, Dash? Porque porque a gente só tem uma vida, tem que fazer ela valer a pena? Mano, mas desse jeito, velho, você tá doido. Tá bom, você quer morar numa ilha pacata, chata, triste, feia, sem ar. Não, vamos morar aqui. Aqui é muito bonito. Ah, foi só que eu não quero. Eu não vou minerar aqui, não. Nem dá pra minerar aqui, né? É, aqui não dá. Vamos fazer o seguinte, Dash. Tá vendo esse primeiro arco aqui inicial? Qual arco? Essa primeira layer? Vamos fazer o seguinte. Dela, vamos tirar essas plantas e vamos tirar as árvores dela. Pra gente conseguir ter um espaço pra gente fazer nossa moradia, né? Beleza. Ah, tem uns baús aqui, já. Vamos colocar nossos itens aqui? Tá, eu por enquanto eu vou soltar meu coelhinho e deixar ele livre aqui, por causa que senão vai ficar muito ruim, né? Será que ele não cai não, LG? Eu confio nele. Depois nós fazemos um canteirinho pra eles, mas por enquanto eu vou confiar. Ó, já vamos aproveitar e vamos ver se dropa sapling. Cara, eu tô achando que dropa, porque eu acho que a gente plantou uma árvore dessa. Ó, gente, terminei de limpar aqui, ficou bem melhor. Eu tô até tirando essa árvore aqui de frente pra ficar só essas árvores de ouro, mas eu vou ter que gravar o resto do vídeo sozinho, porque o Delete tá com os problemas de banheiro, tá ligado? Ele não tá muito bem, sabe? Como assim, problema de banheiro? A piada era pra você falar que eu não posso ficar até tarde num PC. Tipo, Falinho, você faz essa piada aqui, falando que meus pais não deixam ficar no PC, sei lá o quê. Ah, eu falei, vou fazer sim, pode falar aí. Tá aí a piada. Entendi essa piada. Ô Delete, mano, você percebeu que nessa ilha tem uma florzinha branca linda, cara? Deixa eu ver. Nossa, é verdade, né, mano? Vamos separar essas plantinhas aqui, vamos pegar. Eu tava dando uma olhada também nos blocos que a gente tem à nossa disposição, Delete. Ó, pega aqui, ó. Pega aqui, ó. LG, a que eu peguei. Ah, a sapos aí, ó, amarela. Planta na parte de baixo, em volta e tudo mais, essas saplings aí. Então, a gente vai fazer meio que uma muralha de sapling, de árvore. Ah, que essa árvore é bonita, né? Eu tava dando uma olhada aqui, Delete. Tem uma pedra chamada Holy Stone, que é a pedra sagrada, basicamente, a pedra básica aqui do Aether, né? Não é aquela banda lá, LG? De Holy Stone? É. Com essa pedra, dá pra fazer muita coisa, Delete. Desde a versão de tijolo dela, que é bem legal, tipo, a gente fazer um chãozinho aqui, ó, por exemplo, ó. Ô, eu queria deixar claro aqui, velho, que no primeiro episódio, se não me engano, o LG falou da Momoa, né? Aí eu lembrei do Aquaman, que o nome do cara lá é... Alguma coisa a ver com o humor. E um inscrito seu, LG, pegou a referência, velho. Mano, sempre tem alguém que consegue. Pra mim, eu já ganhei o dia, velho. Mano, então se alguém pegar a referência desse bloco, eu vou colocar aqui, ó, mano. Comenta aí. É isso aqui, eu não peguei a referência. Não tem. Mas é porque eu sei que o povo é legal e vai comentar assim, ó. Eu sei, tá ligado? É que tá até na mente, Delete, tá na mente. Ó, Delete, eu tava pensando nesse bloco aqui ser o bloco do chão e essa outra variação aqui ser o bloco da parede. Qual a sua opinião sobre? Mano, eu gostei, LG, porque se você pôr parar pra ver, os dois blocos são quase das mesmas cores. Então meio que fica bem bonito, tá ligado? O contraste entre os dois. Tá então, vendo? E ó, pra parede, nós temos esse tipo de bloco aqui, ó, essa madeira. Então, velho, tá tudo combinando, mano. Olha isso. O único rolê é que, assim, eu vou ser bem sincero, Dati. O Aether não tem, tipo assim, top 10 variações de bloco, tá ligado? Então nós vamos ter que se virar com o que a gente tem. Mas a ideia é a gente jogar Aether. Então, nem que seja uma casinha simples, mas vai ser uma casa Aether, correto? Não, qual que é a graça de a gente jogar Aether, colocar 200 mods, né? Tá aqui, ó, mod do Twilight Flourish, mod do Ice and Fire, usando os blocos lá do bagulho. Mano, Delete, olha pra tua mão. O bloco é transparente. Delete, esse bloco aqui? Não, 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 não
Janela. Janela do Aether, velho. Mano. Tá, Dredd, quer saber? Vamos fazer o seguinte aqui. Vamos se reunir e vamos pensar bastante em como fazer nossa casinha. E a gente vai voltando aos poucos pra mostrar os progressos pro pessoal, pode ser? Pode ser, LG. Tá, vamos lá então. Mano, Dredd, eu acho que a gente tem que mudar de ideia. Mano, eu achei, LG, que nós ia fazer uma casa amarela, velho. Quem dera, né, Dredd? Quem dera. Mas, ó, conforme a gente, eu e o Dredd foi conversando aqui, a gente foi dando uma olhada na internet, mas a gente chegou a uma conclusão que, em vez de fazer um castelo, que ia ser meio inútil, a gente pode fazer uma torre linda aqui, porque a torre é prática. Por quê? A torre cabe tudo que a gente precisa, dá para decorar de boas, e o melhor, a torre é alta, então para colocar aquela nuvem que a gente voa, vai ser perfeito, né, Dredinho? Não, e a gente já tá num lugar alto, LG, então se a gente fazer uma torre mais alta ainda, a gente vai subir lá em cima, a gente consegue ir pra tudo que tem lugar, velho. Olha isso, olha ao redor, LG. Mano, é verdade, mano, aqui é um local muito amplo, muito fácil de andar. E, Dredd, eu tava dando uma olhada aqui na torre, eu acho que ela tem que ser tipo assim, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 por 6, o que você acha? 6 por 6? Fecha o quadrado aí, vamos dar uma olhada como vai ficar por dentro. Vamos ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá, agora é só fechar aqui, ó. Que vai ser a entrada, né? Ah, LG, vai ficar um quadradinho bom, velho. Verdade, aqui, ó. Daí a porta, a gente faz ela par, tá ligado? Eu sei contar que vai ter vários andares, tá ligado? Que não cabe aqui, né? Coloca um andar assim. Mano, na real, o chão desse aqui, vamos ver o chão de madeira? Madeira, tipo, virada pra cima? Deixa eu ver, como assim? Assim, ó. Ah, eu tenho aqui bastante também. Fica diferente, tá ligado? Diferente, diferente. Ok, quebra aí pra mostrar aqui, ó. Mano, mas essa torre vai ficar doida, Dredd. Pode quebrar essa bancada aqui por enquanto. Não, dá pra fazer um negócio bonito, velho. Dá pra fazer um negócio bonito. Vou deixar a bancada aqui, Dredd, por enquanto, tá bom? Então, ó, vamos subir essa torre um montão e vamos fazer uma escalada desses blocos. O que você acha? Então, eu só não tenho esse tijolo. Você quer o quê, esse tijolo? Eu vou fazer aqui pra você. Só queria lembrar que o Dredd falou assim: ah, LG, vai ficar levando pedra pra mudança? As pedras aí, ó. As pedras aí, Dredd. Mano, mas eu não sabia que nós usamos. Ah, velho, achei que nós ia minerar de novo. Só que como que eu vou minerar se tem um boss debaixo da minha casa? Ah, não tenho culpa, é, cada um com os problemas. Você tem a pedra normal aí, Dredd? Não. A nossa ideia, Dredd, é subir. Ó, peraí, ó. A gente pode fazer o tamanho que nós quiser, velho. É, a ideia é a gente subir um 6x6, tá, né? Então, tanto faz, né, quando subir. Olha só, tem mais madeira aqui, ó, impedindo as coisas sair. Ó, vamos subir aqui tudo liso. Daí depois a gente se preocupa em fazer alguma coisa como, tipo, por exemplo, as janelas e tudo mais, pode ser? Pode ser. Subir as pedras aqui então, hein? Eu tenho uma tática pra subir bloco aleatório, Dredd. Como? É assim, ó. Você tem. Eu tenho duas variações de bloco. Não tem? Eu coloco uma variação no slot 1, uma no 2, e daí, tipo, eu fico variando entre o meu inventário todas essas variações. E daí, quando eu terminar de fazer isso, eu pego minha hotbar e eu fico assim, ó, girando a bolinha do mouse sem parar. Ah, tô ligado. Vou fazer, assim, ó, vou tentar usar essa técnica aí. Daí eu nunca sei que bloco vai vir. É bem aleatório mesmo. Pera aí, eu vou usar essa técnica, calma. Você vai usar? Deixa eu ver. Vou usar. Preciso guardar minhas coisas aqui, que eu tô com muita porcariada no inventário. Narqueira, sabe? Uma narquia, né, Dredd? Narqueira, velho. Olá, LG, olá, cadê você? Vai, faz aí, vamos ver. Vou ficar rodando a bolinha do mouse. É, um montão. Mano, o Dredd não consegue, você sempre ficar pulando sem parar. Mano, calma, tô pegando na prática aqui, LG. É, só você fica girando pra cima e pra baixo, molhando mal sem parar, Dredd. Cara, não é muito ruim, não. Mano, é bom, né? É bom, bom, bom. Caramba, velho. Pô, tem aqueles Marzix que a bolinha do Mars é surta. Ah, meu, nem sei não, mano. O meu é o mouse humilde. Não, não é que é surta, mas você. É, tipo assim, tem um rolamento. Você pode ficar rodando assim. Você dá uma rolada pra baixo e fica o scroll rodando, sabe? Ah, não, meu mouse é. Normal. Ele não é duro. Não é mouse gamer, não. O Mars é um mar de padaria, gente. Eu sei. Você não tem nem fone aí, estragou. A gente comprou um fone de 15 real, 8 anos de YouTube, daí estraga o fone dele e ele reclama que não tem outra. Mano, não, eu tenho uma lógica, velho. Eu não canso de falar isso aí, galera. Rapaz, é o seguinte, eu não gosto de headset. Pra mim, tá ótimo esses foninhos de 20 reais. Então, tipo assim, o fone de ouvido é um negócio que estraga bastante, porque nós trabalha, né? A gente usa isso aí basicamente, sei lá, 20 horas do nosso dia. Então, velho, se eu consigo trabalhar com fone de 20 reais e quando ele quebra, eu só vou desembolsar 20 reais? Mano, tô no lucro. Mas se eu tivesse um fone de 200 e ele quebrasse toda hora? É a mesma coisa que você trabalhar de Uber e daí querer que a sua cadeira de motorista seja uma cadeira de plástico. Não, mas pra mim tá bom um fone de 20 conto. Mas, Dredd, você acha que sobe mais assim tá bom? Mais, né? Cara, eu acho que tem que ser mais, LG. Tem que ser maior que essas árvores. Deixa eu ver, ó. Eu vou subir e você fala quando você acha que tá bom. Mano, tá bom, LG, tá bom. Tá bom. Então vai ser essa altura aqui, Dredd. Caraca, vai ficar top, velho. Eita, já quase fui pra barra aqui. Tá, vamos subir tudo, Dredd. Vamos subir tudo. Ó, Dredd, eu já cheguei numa altura que eu acho que já tá bom aqui. Eu vou começar a expandir pros lados aqui, tá ligado? Olha, LG, você toma cuidado, velho, que eu acho que a gente tá a mais de 20 blocos de altura. Você tá ligado que 21 bloco é hit kill. Mano, você vai cair, na árvore, né? Cai na árvore. Ó, é, mas se você cair pro lado de dentro. Não, daí não tem. Ó, Dredd, eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Deixa eu juntar meus blocos aqui, que eu tô com uma manar aqui no inventário. Fazer umas escadinhas aqui, ó, de pedra sagrada, Dredd. Ó, vou te mostrar aqui a minha ideia. Ó. Deixa eu ver. Mano, tô com medo, velho. Ô, medo de morrer. Aqui não. Aqui sim. Aqui não. Aqui sim. Não, peraí. Quebra esse daqui pra mim, Dredd.
Olha, gente, tá tão harto que se não é colocar a nuvem aqui, né, consegue ir pros templos. Pior, né? Ó, quando a gente for, já sabe como agora. Drash, já colocou umas escadinhas aqui, ó. Já percebeu a ideia, né? Vamos fazer essa muretinha aqui. Vamos fazer só com essa pedrinha aqui mesmo, fechou? Ah, eu ia fazer bloco aleatório já, LG. Essa parte tem que ser com esse bloquinho, porque tem um padrão, tá ligado? Daí agora, Drash, nas pontas a gente coloca mais um bloco. Na esquina aqui, né? E daí, ó, um aqui, e deixa os dois meio sem. Aí, ó, pegou. Agora, Drash, como a gente ainda não tem uma descida apropriada lá pra baixo, a gente vai descer pelas árvores, ó. Que vai levar menos dano. Desce aqui. Espera. Pega no colo, LG. Pega no colo. Pula. Nossa, ele pula ainda pra levar mais dano, né? Olha, tipo, ó, vem vindo por aqui assim. Vai pular pra cá. Parkour! Parkour! Sabe, não tem um bar d'água aí, não, LG? Pior que tá tendo, não, Zé. Não jogou fora, lembra? Mano, não tem como conseguir água aqui? Sei lá. Tem, será? Isso aí. Mano, acho que não, por causa que as nuvens tá condensada, né? Porque se as nuvens tivessem condensada, aí ia virar chuva, né? Será que não chove aqui? Não, porque, ué, a chuva sai da nuvem, né, tia? A gente tava em cima das nuvens. Mesmo se chovesse, como que eu ia pegar água da chuva, né, velho? Até tem como, mas no caso não faz sentido chover. Olha, tira essas folhas feias aqui e, mano, Drash, ficou legal. Pô, nossa, velho, ficou da hora aqui de baixo, hein? Tá, ó, Drash, tenho duas ideias aqui, ó. Primeiro, aqui nós faz uma entradinha mais baixa, simples, e aqui a gente faz uma área maior e uma escada. O que tu acha? Mano, eu topo, LG, porque tá meio feio aqui, ó. A torre, ela direta, né? Tipo, tudo a reta. Vamos fazer um acabamento aqui na porta, dá vida, né? Pra coitado, né? Tem que dar vida. Pô, a gente pode fazer uma sacada também, LG. Cara, uma sacada é pânico. Uma sacadinha, né, velho? Acima das árvores ali só. Nossa, não, maneiro. Tá. A árvore tá feia, hein, velho? Não, mas dá pra plantar uma árvore aqui, Drash. Tem uma sepa. Eu tenho aqui, ó. Plantar aqui, ó. Então, Drash, já que a gente já mostrou mais ou menos a estrutura, vamos voltar com ela mais ou menos. Ô, gente, calma. Mano, eu não tinha percebido isso, mas olha só, dentro da nossa torre, vai ficar cheio de partícula, velho. Ah, eu gostei. Mas, Drash, olha pra mim aqui, Drash. Olha pra mim. Sabe o método mais árvore de trabalhar do mundo? Não. É quando era mais do tapa, assim, ó. LG, vai pra cima. Mano, ficou muito doido, Drash. Aqui é a entradinha, LG. Aí, a única madeira que tinha era essa aqui. Eu vou ser sincero aqui, ó. Eu não curti tanto. Se eu achar uma madeira mais bonita, eu vou trocar esse telhado, velho. Não, Drash, é que coloquei uma nuvem. Pera aí. Deixa eu subir aqui pra ver melhor. Drash, eu tô procurando nossos coelhos e eu não tô achando, mano. Mano, eu falei pra você, LG. Nós tinha que fazer um cercadinho, velho. Não. Se achar agora, nós faz. Mas, Drash, que tá ficando legal, tá, hein, mano. Imagina que eu tiver janelas. E, mano, nasceu um slime ali. Tem sacada ainda pra fazer. Tem um monte de coisa, LG. Vai ficar show, Dati. Mata slime! Mano, vamos procurar o Clay. Sardade já, velho. Ô! Oh, cadê o Flavinho? Drash, você não viu que ele dropou? Glowstone, né? Eu achei que não tinha como conseguir Glowstone. Mano, tô com 3 Glowstone aqui, velho. Vamos guardar no baú aqui, ó. Pô, deixa pra iluminar a casa. Beleza. Drash, ó, eu vou fazer só um machadinho novo aqui pra mim, que eu não tenho mais machado. E vamos procurar esses bichos aqui. Vamos procurar esses bichos aqui, Drash. Mano, deve estar na ilha de baixo ali, ó. Tem, sabe aquelas bolotinhas em volta da ilha? Sei. Deve estar aqui, velho. Será? Achei, tranquei eles aqui. Onde? Onde estão os dois? Aqui dentro de casa. Tá os dois aqui, gente. De casa? Sim. Oxi. Tá, pera aqui. Pera. Cuidado pra eles não fugir, que eles estão a risco. Pera, eu vou apanhar na minha cabeça. Não, eu vou fazer o seguinte, Drash. Vou fazer uma escada monumental pra. Olha só a portinha, velho. Zé, tô com medo. Já perdi mais uma vez, vou perder duas. É só clicar, LG. É só clicar, velho. Aí. Tô aqui. Calma aí. Aqui em cima da craft table. Vem cá, fio. Pronto, peguei ele? Falou? Não. Peguei. Aê, tá. Aê. Boa. Drash, é o seguinte, mano. Eu tava querendo o coelho pelo seguinte fato. Eu tava testando algumas coisas e eu quero fazer o chão da nossa casa, dos outros andares, de nuvem. Pô, mas a gente vai ficar pulando alto ou tem não? Nuvem que não pula, Drash. O único problema é que essas nuvens branquinhas e elas são difíceis de pegar. Então o meu plano é o seguinte, eu botar... enquanto você termina de construir aquela partinha da casa, eu vou lá me arriscar, perder minha vida pra pegar a nuvem. A parte mais chata comigo, velho. Não, beleza, então. Drash, você quer pegar nuvem? Então? Não, vou continuar aqui. Foi você que falou, hein? Eu tinha preparado um kit de exploração pra você, mas já que você falou não, tá bom, né? Mano, na hora que você voltar aqui vai estar pronto, viu? Drash, eu vou te dar um presente. Eu vou pegar uma nuvem amarela pra você. Uhul! Mano, eu vou prender aqui o Flávio. Eu não sei se eu dei nome pro meu. Eu não quero dar outro nome pra me sentir mal. Eu tô me segurando. Drash, tá ligado aquele templo da Valquíria? Eu achei um outro deles, só que quase na altura do chão, mano. Vai ser muito mais prático pra gente explorar. Ah, tô vendo daqui, LG. Tá renderizado pra mim, você acredita? É, porque eu tô perto dele, né? Mano, a gente vai explorar aquele mesmo. Mas antes, eu já vou lá nele pra ver se dá pra roubar a nuvem. Mano, você nem quer explorar esse aqui que perto de casa, porque se der ruim... se der ruim, tá lá de casa. Deixa esse de longe aqui. Mano, deixa eu dar uma olhada, velho. Eu vou fazer a parte da sacada aqui agora, LG. Mano, eu quero ver como que vai estar quando... Mano, o bicho tá com aquela bolinha de neve em mim, sabe? Tem. Mas esse bicho é chato, velho. Vou pegar 20 nuvem amarela e vou parar, mano. Mano, Drat, 21 nuvem branca. Deixa eu ver se tem alguma outra coisa diferente. Tinha nuvem rosa, né? Será que eu consigo pegar uma? Ó, vou levar mais plantinha branca bonita, né, pra você. Galera, estou com dor no cóccix, velho. Minha cadeira... Sabe qual que é a minha cadeira? Drat, eu até entendo que você tá com dor no cóccix aí. Fazer o que, né? Melhoras, mas eu vou pegar uma nuvem rosa. Drat, deixa eu te falar uma coisa, mano. Você tem que parar de ser... de bar, velho.
Não, tem que parecer de ser mão fechada, mano. Trabalha com o YouTube, aí você não tem fone, não tem cadeira, não tem coluna, vou fazer o seguinte, então. Vou aproveitar minha cadeira pra aquelas de bar de ferro, que elas encolhem, sabe? O que você acha? Ah, vamos fazer o seguinte, ó. Vamos fingir que aqui no Aether, a gente só consegue escutar quem tá perto, tá bom? Eu não tô te ouvindo mais, tá muito longe. Ah, nossa. Eita, eu gastei toda a pedra branca aqui, velho. Eita, eu tenho um pack, ajuda? Traz aqui pra mim rapidinho. Calma aí, tô nem pegar a nuvem aqui. Não, tem que ser agora, G. Bora. Volta rápido, volta pra casa, vai. Tá bom, tô indo. Você tá meio carente, né? Você tá bem? Não pode ficar sozinho, não, velho. Nossa, tem uma nuvem vermelha aqui perto, LG. Não, mas você não pega, não. Ela é decoração. Drat, o templo da Valkyria tem que ter uma pedra com musgos, é, que a gente não tem. Pega, LG, vai agregar aqui em casa, velho. Mano, eu vou pegar uma só que eu tô com medo de ativar as Valkyrias e nós morrer, Zé. Pô, só de você chegar perto já ativa? Sei lá. Mó medo, mano. Cadê? Vou pegar a escadinha dela, né, velho? Pois é. Drat, não consegui pegar mais, não. Desculpa, fiquei em choque. Ah, não. Não, mas eu peguei uma pra você. Você não pediu uma? Pegou uma só? É, o que é o que tinha, Drat. Eu tô voltando pra casa, tá bom? Você tá com sandália? Eu vou ver aqui, ó. Drat, achei mais uma planta que a gente não tinha essa cor. LG, eu tô te vendo daqui, velho. Dá pra me ver? Eu tô te vendo. Você tá vendo eu aqui? Em cima da árvore? Tô! Oi! Eu tô pulando aqui, LG. Mano, o legal dessa versão que tá o Aether é que dá pra ver, né? Nossa versão mais nova não deixa ver de longe. Mano, que da hora, velho. Nossa, LG, é um pixel na minha tela. Lá longe. Já tô chegando, calma aí. Já vou crescer na vida aí. Nossa, vem cá, então. Vem cá, Nubi. Já toma. Pra ficar ligeira. Pior que as nuvens não carregam pra mim. Não? Os bichos, só você. Ah, sorte sua. Bicho chato. Nath, tô chegando. Jerônimo! Nath, tô com medo de não chegar. Nossa, Ligia, o que você tá fazendo, velho? Não, tem uma nuvem azul ali, ó. Nath, vou porzar aqui, Nath. Foi. Deu certo. Calma. A nuvem azul, acho que tem uma partícula de água, cara. Aê, chegou, LG. Deu certo. Mano, aí, ó. Pra quem duvidou, tamo aí. Drat, nuvem de todas as cores. Você queria bloco, né? Você falou? Ah, nossa, quebrei as pernas ali, velho. Aí, ó. LG, eu vou terminar de fazer a sacadinha aqui. Cadê? Deixa eu ver as nuvens. Não posso entrar em casa? Então, o Flávio tá aí, cuidado. Dá licença, você vai entrar ou não? Não. O Flávio vai escapar. Ó, primeiro, deixa eu sortar aqui o meu coelho. Pegar aqui, ó, a nuvem branca. Drat, vai ficar muito doido esse andar aqui. Mano, na real, tá meio mequetrefe, mas vai ficar um mequetrefe doido, tá ligado? Pra fazer o bagulho bonito, LG, bonito. Drat, vai ficar... Tá, mano, um bagulho aqui, é Aether, tá ligado? A nuvem rosa faz alguma coisa? Não, então vai ter um andar de nuvem rosa. É tudo igual as nuvens, só muda a cor. Cara, eu não sei dizer não, pra ser sincero, eu tô meio perdidinho também. Mas não é isso, velho, tá aprendendo e jogando aqui do zero, velho. Mas que elas são bonitas, elas são. E a de ouro, ela faz algo? Mano, Delete, ficou interessante, eu diria, nossos andares. Vem cá dar uma olhada. Não tá pronto ainda, mas já dá pra ter uma ideia. Calma, LG, tô descendo aqui. Tá morrendo aí. Aqui, LG. Ah, oi, boa tarde. Essa parte, ó. Vamos abrir essa parte aqui pra não ganhar mais espaço. Aqui dá pra gente colocar, tipo, umas forjas, né, do mod. Aí, ó. Ai, que da hora, velho. Mano, tá pânico. Delete, ó. Cadê? Aqui, ó. Nossa, os andares transparentes, velho. Daí, ó, o andar ganha mais espaço, porque você pode pisar no bloco. Daí dá pra colocar as fornalhas, as coisas aqui, ó. E nós estamos andando, Parece que eu sou anãozinho. Ah, daí você sobe aqui, ó. Não vem rosa aqui, ó. Mesma coisa. Por que ela tem um mais aqui, velho? Porque eu acho que ela é mais potente. É plus. Daí, ó, depois eu vou colocar amarela e depois mais uma branca. Mas, ô, Drat, ficou da hora, né? Não, eu gostei, velho, gostei. Eu acho que você ia ficar mais da hora se fosse rosa em tudo. Mano, dá pra pegar rosa em tudo então depois. Só que, Drat, eu queria fazer uma coisa, cara. Eu preciso de uma porta, né, LG? Pega... Então, dá pra fazer uma porta. Você faz uma porta aí, eu faço? Eu vou pegar o Flavinho. Eu faço, peraí. Tá, enquanto eu vou trocar madeira aqui do chão. É bom que com a porta a gente não vai passar esses apertos que nós tá passando, né? Aí, ó, boa, LG, temos uma porta. Pera, deixa eu dar um bizu aqui. Ah, moleque. Agora tá bem mais legal, prático, véio, né? E o melhor, que depois a gente pode colocar um cercadinho, né, pra eles. Ó, Delete, aqui, ó. Tochinha da Simple aqui, enquanto não tem nada pânico. Florzinho aqui, ó. É, gente, eu vou fazer o telhadinho aqui e basicamente vai estar quase pronto, 90%, velho. Sabe o que eu queria fazer? Isso aqui, ó. Mano, Delete. Cadê você? Aqui voando. Mano, a nossa casa tá muito doida. Cadê você? Perto do Valkyrie aqui, ó. Mano, o único lado que ele não olhou, tá ligado? O único lado que ele não olhou. Ah, tô vendo. Mano, que da hora, Delete. Você tem que ver isso, mano. Tá bonito? Mano, vale a pena o risco. Vale a pena o risco. Calma. Eu vou terminar aqui o teadinho. Eu vou aí. Pera aí. Delete, tá vendo aqui, ó? Faz o seguinte, ó. Você vai pular aqui e segura o espaço e não solta mais. Pera, ó. Onde você foi, LG? Assim, ó. Olha pra lá. Só olhar agora. Nossa, velho. Tá ficando muito top. Mano, e com a ilha. Cuidado que você não cai muito, tá? Não solta espaço. E com a Ilha de Ouro, Zé. Mano, Delete. Caraca, velho. Nossa, ficou mano, muito gostoso. E a nossa casa, mano. Daqui a pouco a gente vai ter mais decoração, vai ter espaço pro coelho, vai ter moa, vai derrotar boss, vai ter item doido. Mano, Delete, tá da hora. Mano, eu curti muito, casinha. Curti muito de verdade. Pode falar uma coisa, Delete? Fala. Eu quero matar o boss agora. Eu quero itens tunados pra gente poder decorar nossa casa. Eu quero derrotar o boss agora. Mano, LG, só fala um negócio pra você, velho. Vamos.